A Primeira Igreja Batista vem comunicar aos seus membros, congregados, visitantes e amigos que a partir deste domingo os cultos terão início às 19 horas em ponto. Convidamos a todos para celebrar a Ceia do Senhor. Agradecemos a vossa compreensão. Deus abençoe. Primeira Igreja Batista em Ubaíra. Buscar o teu querer é o melhor pra mim.